Julia Roberts é definitivamente uma pretty woman, que já atraiu romanticamente muitos homens, principalmente celebridades de Hollywood. Ela já teve relacionamentos com vários atores, como seu colega de set de filme Satisfaction, Liam Neeson, em 1987. Seu par romântico de Flores de Aço, Dylan McDermott, de quem ela ficou noiva por cerca de 2 anos. O ator Kiefer Sutherland, com quem ela iria se casar em 1991, mas acabou o relacionamento 3 dias antes da celebração. O ator Jason Patrick, em um relacionamento relâmpago, em 1992. O ator Benjamin Bratt, namoro que durou cerca de 4 anos. Seu primeiro casamento foi com o cantor Lyle Lovett, em 1993, mas após 2 anos, eles se separaram. Depois disso, Roberts conheceu o cinegrafista Daniel Mulder durante a gravação do filme A Mexicana, em 2001. Ele era casado na época e Julia estava namorando, mas logo eles terminaram seus relacionamentos.